É o seguinte, galera, vamos arrumar uma câmera aqui que ela não está funcionando, câmera de segurança. Vamos ver o que é o problema dela. Então, para começar aqui, a gente tem que dar um jeito de ligar aqui esses fios aqui, vermelho tudo junto, preto tudo junto e amarelo separado. Preto vai aqui, que vai para o monitor. Aqui também amarelo vai para o monitor. Amarelo vai para o monitor. Nós temos que alimentar agora aqui uma energia aqui, vamos ver se nós pega aqui. Então vou jogar aqui 12 aqui dentro. Aqui dentro aqui é o pino. Tá colocado dentro aqui, que é positivo. E agora vamos fazer o negativo, né? O negativo tem que ser junto aqui com o preto. Então isso não vai conseguir grudar aqui junto. Então a gente vai dar junto aqui. Então tá. Aqui tá ligado. Não deu imagem. Ó, não deu imagem aqui, porque a câmera tá com problema. Então agora vamos montar a câmera, vamos voltar para cima. Beleza? Deixa eu tirar aqui daqui. Vou deixar desligado aqui para não dar caca. Vou tirar isso aqui. Vou tirar aqui. Saiu esse fio aqui. Então eu já vi aqui, ó, um cabinho solto. E um tá ligado e outro tá solto. Então às vezes aqui, sabe o que é? Chama um técnico pra casa pra ver a câmera. Ele, pra ganhar dinheiro, ele simplesmente abre a câmera, desconecta o fio aqui e troca pra câmera. E assim você joga no lixo, acho que não presta mais. Ele pode até vender mais uma. Então vamos ver se forçar isso mesmo aqui. Vou tirar aqui. Deixa eu ver, não, tirar aqui. Opa. Pegar o parafusinho pra não perder. Aqui pra não perder. Tirar o outro também. Já saiu. Ó. Na verdade tem dois cabos soltos aqui, ó. Esse e o principal que tá solto também. Então vamos colocar esse cabinho aqui. Já peguei muitas câmeras assim que era só isso. E aí eu cheguei até a perguntar para o proprietário da residência se algum técnico de lá fazer uma vistoria das câmeras, o que foi, trocou as 3, 4 câmeras lá, que estavam com problema. E às vezes não é, às vezes é só um mau contato no fio, alguma coisa, o cara para vender mais, que fazem isso. Ó, liguei aqui os dois estão desligados. Agora dá para nós testar. Não vai funcionar não, cuidado para não encostar em nada aqui. Então vamos colocar de volta. Tirar o amarelo para lá. Colocar o vermelho dentro do positivo. Ah, ó. O defeito que é. Olha o defeito, ó. Tá vendo? Ó, coloca a mão no sensor aqui, ele fica preto e branco, tira a mão do sensor, ó. Então é isso aí, ó. Você vê que se erguer aqui, sem encostar em nada ali, ó. A imagem da câmera. Vira pra minha cara aqui. Tá vendo aí, ó? A câmera tá boa. Ó. Tá o computador na frente aí. Beleza? Então a câmera tá funcionando. E até ali aqui, ó. Então aí o defeito da câmera. Vamos pegar e vamos montar ela agora. Você vai ali, tá? Da hora. Aqui, aí. Beleza. É isso aí. Essa aqui tá pronta. Tem mais uma ali pra testar. Então, vou desligar aqui e vou montar essa. Aqui já tem o que já deu, esse aqui tá funcionando. Agora vamos jogar pra dentro aqui. Câmera prontinha, vamos testar de volta. Aí. Ó, fio amarelo é vídeo, entra no sinal da tela para vídeo. Fio preto positivo, fio preto negativo,
Tá pronto, ó. Beleza? Vamos testar de volta. Fio amarelo. Sinal de vídeo para o monitor. Fio preto, negativo. E o negativo do sinal de vídeo para o monitor. Ligado junto com o negativo da bateria ou da fonte. Positivo, que vai para a bateria ou para a fonte. Que um entra para a câmera e o outro entra para os LED do infravermelho. Então tá. Negativo. Vai aqui. O negativo da fonte. Joga o negativo que vai para o monitor em cima junto aqui, ó. Só pôr o negativo junto. Que é problema de pôr ele junto porque ele fica escapando, mas ele vai ir junto, quer ver, ó? Fazer ele pegar junto, aqui, ó. Negativo no negativo aqui da fonte. O sinal de vídeo, esse aqui é o sinal de vídeo que entra para o monitor. E o positivo, você vai ligar no positivo da bateria, 12 volts, ou na fonte aqui dentro. A fonte. Tá ligado. E a imagem já apareceu no monitor. Vou mostrar para vocês agora a imagem. Estou gravando com o celular. Ó. Tá pegando o celular ali, ó, o celular. Ó, o celular gravando. Imagem da tela aqui, ó. Aqui, o computador atrás aqui. Ali é o... Tá ali um vídeo ali do detector Rio de Janeiro, Magrelo do Rio de Janeiro aí. Entra no canal dele lá. Então é isso aí. Vou gravar um pouquinho o vídeo dele para vocês verem com a câmera aqui do... Com essa câmera aqui. Vamos ver se grava. Meu pai. Ai, obrigado. Primeira, galera. Aí, ó. Olha. Sabia que ia sair. Aqui, galera. Ali, ó. Olha. Ó. Saiu a primeira, pessoal. Aí uma moeda lá, ele achou a moeda. Nossa, beleza? É isso aí. Então. Então. Câmera funcionando. Aí. Ó, um monte de monitor dentro do outro. Gravado. Beleza, pessoal? É isso aí. Primeiro. Vamos fazer outro aí. Quando nós joga junto com esse. Vamos ver. Falou então. Ai, ai.